Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um episódio do podcast Nova Música na sua rádio, aquele nosso encontro semanal, onde a gente traz novidades, lançamentos, pra você ficar por dentro de tudo que tá rolando no mundo da música. Eu sou a Fabi e tô sempre muito bem acompanhada hoje dele, que eu estava com saudade, Dieguinho Barone. Seja bem-vindo de volta. E aí, Fabi, obrigado por essa recepção. Eu também tava com saudades, né? É, aquelas férias merecidas, sim, né? Que nunca duram o que a gente quer, mas foram suficientes pra poder descansar a mente, descansar o corpo e voltar com aquela energia toda. Recarregar as baterias. É, e poder voltar a falar não só contigo, mas nessa nossa troca aqui, poder conversar com você que tá ouvindo a gente aqui. Muito obrigado mais uma vez por ter dado o play. É, a gente traz aqui esses lançamentos incríveis e atualiza a sua playlist. E quem fez aqui no meu lugar foi o Serginho. Foi o Fernando Prado. Foi o Fernando Prado? Isso. Olha aí, que demais, hein? Uhum. É, eu não sabia, né? O Serginho faz o ranking. Ranking, né? Com o podcast Nunes, Ranking Rádio Nunes. Disney. E, cara, que demais. Agradecer o Fernando, né, por todos esses dias. E vamos lá, hein? De volta com força total e com muitos lançamentos. Que é o de praxe, né? É o de praxe. O cerne deste podcast são os lançamentos. E hoje tem pra todos os gostos. Bora começar? Demorou. Podcast Rádio Disney. Nova música na sua rádio. E a gente já começa, assim, no melhor estilo, cheguei chegando, né? Porque, poxa, falar de Luan Santana é sempre um privilégio. Um dos maiores artistas, não só da música sertaneja, mas da música pop, né? Se a gente parar pra pensar, ele é um artista pop. É. E ele segue na divulgação da fase 2 do projeto. Projeto Luan City 2.0, e a gente vai falar do segundo EP, tem mais 7 músicas inéditas vindo aí, né? E uma delas é Mulher Segura. Então você, Fabi, que é, obviamente, uma mulher segura, conte mais a respeito. A gente tenta. Nem sempre é fácil, nem né? Nem sempre dá, mas a gente tá tentando todos os dias. Essa música a gente já falou dela aqui no podcast, né? Agora ele tá trabalhando a faixa Me Desbloqueia Aí. O próprio Luan já contou que a letra é sobre uma vivência pessoal sua. É, então, porque hoje em dia, antigamente, quando não tinha rede social, não dava pra bloquear, né? Às vezes você tinha que conviver e tal. Agora você vai lá e bloqueia e tal. Agora, o desbloqueio aí é porque, tipo, alguma coisa ficou no ar, né? Alguma coisa tá... Poxa, caramba, peraí, eu quero falar, eu tenho coisas pra falar pra você. Tenho coisas a dizer. Me desbloqueia. O que Luan loucura. Já, ele já contou uma vez que ele foi bloqueado por sua ex-namorada Jade Magalhães, com quem ele ficou por quase 12 anos, entre altos e baixos, uma vida inteira, né? 12 anos é tempo, acho que já hein? Teve vários bloqueios e desbloqueios nesses 12 anos, não, né? E hoje, se a gente pensar nos relacionamentos de artistas que duram às vezes meses... É verdade. 12 anos é um tempão, eu né? Eu achei que eu ia falar 12 meses, aí eu falei 12 anos, uau! Ele ainda segue, né? Mas ela não. Então muita gente chegou à conclusão que Me Desbloqueia Aí é inspirada na vida real. A arte imita a vida, ou a vida imita a arte, eu não sei mais, tô Vamos confuso. Vamos ouvir então um trechinho pra gente tentar decifrar esse mistério juntos. Me Desbloqueia Aí, é o Luan Santana aqui no podcast Nova Música. Sou aquela saudade ruim que você quer sentir, sou a pessoa que odeia, mas quer bem aí. Eu sou aquele nunca mais que você quer repetir, que eu tenho a voz que te arrepia, mas não quer ouvir. Sou aquela saudade ruim que você quer sentir, sou a pessoa que odeia, mas quer bem aí. Eu sou aquele nunca mais que você quer repetir, que eu tenho a voz que te arrepia, mas não quer ouvir. Me desbloqueia aí. Olha, a gente já tá aqui, ó, com o braço arrepiado, ouvindo este clássico da nossa música, do rock and roll, né? Rolling Stones, Diego, que honra! Olha, eu posso dizer que eu fui introduzido ao rock and roll por causa dessa música, né? Eu ouvia muito com meu pai no discão de vinil, muitos que estão ouvindo agora não fazem ideia do que é, mas... alguma coisa você já deve ter ouvido falar, né? Mas eu ouvi a Satisfaction com meu pai, assim, o Rolling Stones pra mim foi onde tudo começou, vamos dizer assim, né? Porque, tudo bem, teve os Beatles um pouco antes, mas os Stones, eles trouxeram essa coisa, sabe, do rock and roll rebelde. Sim. Aquela coisa de você ser transgressor, de você, tipo, sabe, enfrentar a mídia, a sociedade. E tem, claro, né, o Mick Jagger como o frontman, que trouxe aquela coisa, sabe, tipo, que
sabe, você tem que ser você mesmo, sabe? Uhum. Que é uma coisa até meio punk, né? Apesar que eles vêm do blues. Sim. Então, assim, os Rolling Stones você pode até não conhecer muito, pode até não gostar às vezes. Mas sabe, a gente tem que reverenciar a carreira dos caras. E olha aí, produzindo coisa nova. Exato, estão de volta. Na verdade, eles nunca pararam, na verdade, né? Só que fazia tempo que eles não lançavam um álbum, né? E eles estão aí de novo com um álbum novo chamado Hackney Diamonds, que é o primeiro inteiramente de inédita em 18 anos, né? O último foi a Bigger Band de 2005. E ó, são 12 músicas inéditas, tá? E tem muitas participações de grandes lendas vivas também, né? Elton John em duas músicas, tá? Você consegue visualizar Elton John com Rolling Stones? Imagina eles no estúdio. Nossa, imagina as histórias. Não, eles ficaram, acho que, sei lá, umas 3 horas conversando. Falaram, vamos gravar, né? Tá tipo bom. Assim, porque... E eu acho que esse momento que eles ficaram lá gravando, se você filmar, dá um documentário, né? Exatamente. E aí eu falei dos Beatles aqui, né? Uhum. Paul McCartney, ex-Beatle, está nesse álbum novo também, Fabi. Histórico esse encontro, não é? Oh. A primeira música de trabalho foi Angry, que tem um refrão bem forte e passa a sensação de que a banda tá se divertindo muito. E eu acho isso maravilhoso. Quem disse que, né? Ah, não, a pessoa tá com 30 anos, ah, eu tô tão velho. Fala, não, dá uma olhada no Mick Jagger, dá uma olhada nos Rolling Stones, o que eles estão fazendo, né? Alguns anos atrás eu tive o privilégio de assistir os Rolling Stones no estádio do Morumbi. Era a turnê Olé, que eles fizeram pela América do Sul. E eu fiquei impressionado. Eu nunca tinha visto. E assim, parecia 4, 5 moleques tocando com uma energia surreal. E assim, o show, sabe, como um todo, né? Não só a performance da banda, mas toda a pirotecnia e o repertório, quase 3 horas de show. Imagina, a gente não tem pique às vezes pra fazer certas coisas. O Mick Jagger tocou 3 horas de show, sabe? Cantou ali com aquela animação. Então, realmente, é uma banda diferenciada e merece estar na posição que está. E, bom, depois do que você falou da música, né, Angry, teve Sweet Sounds of Heaven, que tem uma sonoridade que é bem clássica dos Stones, tá? E agora eles escolheram como música de trabalho Mess It Up, que lembra também uma música antiga deles, mais da fase anos 80, que era um pouco mais pop. Eles flertaram um pouco com aquela coisa pop rock, uh-huh, né? É, nos anos 80. É uma fase que eu gosto bem. Eu gosto porque eles quiseram combinar com a onda nos 80, sim, né? É dançar conforme a música. Exato. Então vamos curtir, né? Com todas as honras merecidas, honrarias merecidas, Rolling Stones, Mess It Up, aqui no podcast Nova Música. Come on! Agora a gente fala do Vitão, ele tá com o EP Ato 3 toda manhã, aí pronto, né, pra ser ouvido, encerrando o ciclo do projeto Toda Manhã. Ele inclusive veio recentemente aqui nos estúdios da Rádio Disney, contou as novidades. Dá pra conferir o papo que ele teve aqui, que ele conversou com a gente, lá no YouTube da Rádio Disney, lá no YouTube da Rádio Disney, Rádio Disney Bra. É, se você pesquisar pelo arroba, também vai arroba Rádio Disney Bra, também aparece o nosso canal lá, é outra maneira de você pesquisar, então tá tudo pronto, certo. Pronto, tá tudo lá. No total, foram 18 faixas, com lançamento iniciado em abril. E esse projeto trouxe um novo Vitão, né? Começando pelo corte de cabelo. Deu muito o que falar na época, mas agora a gente até acostumou com esse visual aí do Vitão, né? Ele raspou aquele cabelão lindo que ele usava e aí ele também mudou a sonoridade, né? Tá trazendo coisas novas, novos ritmos, referências e estilos que ele nunca trabalhou, né? E além das participações que trazem esse caldeirão de sonoridade, né? Ivete Sangalo, a Mariana Nolasco, você vê de universos bem diferentes. Total. Da música. MC Pedrinho já é outro estilo musical também, e tem muitos outros. E agora nesse Ato 3 tem parcerias com o MC Don Juan e com o Ferrugem. Nossa, olha aí o Vitão com o flerte no pagode. Ele tá explorando todo o talento que ele tem, toda a flexibilidade, né, que ele tem musical. Como o primeiro lançamento desse ato final, ele escolheu a faixa Raridade, que tem uma pegada de trap e colaboração com o Don Juan.
Vale destacar que o trap tá muito em alta, não só lá fora, mas aqui no Brasil também. Então o Vitão, ligeiro que é, também aproveitou pra explorar esse estilo musical, né? Então vamos ouvir um trechinho de Raridade, Vitão, aqui no podcast Nova Música. Apaixonar pra viver sozinho com a minha baby. Um amor desse é raridade. Nunca pensei que fosse tão fácil assim. Eu tava na relação que parece a prisão. Eu prometi pra mim que eu ia sair dessa, porque só era confusão. Eu na boa intenção, mas quando ela se afastava, eu só lembrava dela. Pior que às vezes é ela que me causa mal, mas eu me perco no seu olhar, nada no. Ah, você achou que não tinha sofrência? Sempre tem, né, não, Diego? Não, peraí, quando você falou, eu achei que você ia cantar a música dela. Ah, agora como eu fico nessa, cara. Você fez o tom certinho, eu falei, ó lá. Nem pensei. Muito bom, Fabi. Estamos falando dela mesmo, Simone Mendes, né? Depois de alguns lançamentos avulsos, ela tá lançando a primeira parte completa do seu álbum Cintilante, que foi gravado no final de 2022 em Itu, aqui no interior de São Paulo. Vale sempre a gente lembrar que esse é o primeiro trabalho de uma nova etapa, né? Não só na profissional, mas na pessoal também da Simone Mendes. E ela já se deu bem demais, né? A faixa Erro Gostoso, por exemplo, essa que a gente tá brincando aqui e que estamos ouvindo de fundo. É uma das mais tocadas no Brasil, nos streamings. Tá sempre em alta aqui na programação do ranking Rádio Disney. Muito cantada no Canta Aí também. Sim. Enfim. É aquela música que não dá, né? Pra não cantar. Ah, não, não dá. E ela tá vivendo essa fase. E eu vi uma foto dela nas redes sociais essa semana. Ela tá linda, sabe? Ela tá num vestido assim, macacão preto, mas parece uma super heroína, sabe? Poderosa e rendeu vários elogios ali nas redes sociais. O que prova também, né, que quando você tá bem consigo mesma, tudo flui, né? A sua imagem melhora, o seu semblante. Isso tudo é refletido no trabalho dela, claro. Né? Na música dela. Sim. Além dessa música, né, Erro Gostoso, a parte 1 ainda traz outros hits, como Oi Erro, Me Esquece Por Enquanto e Dois Fugitivos. E tem mais, além dessas já lançadas, a Simone ainda apresenta as inéditas Pior Parte, que é mais uma sofrência, e Quadrilha, essa mais animada e mais bem-humorada, né? Mas a gente vai mostrar a Pior Parte. Não que seja a pior parte desse podcast, porque, no caso, é uma das melhores partes. Então vamos ouvir aquela velha e boa... Sofrência! Pior Parte, Simone Mendes, aqui no podcast Nova Música. Você poderia estar bem melhor, no melhor bar que essa cidade tem. E meio por acaso conhecer alguém, mas não vou te prender, mas não. O erro não tá em você, eu que ainda sou de outra pessoa. Ao som de Scream and Shouts, eu adoro esse som, né? Aliás, eu sou um grande fã do Will.i.am, desde os tempos do Black Eyed Peas, né? Uhum. Não que ele tenha saído do Black Eyed Peas, não é isso. É porque ele tem um trabalho solo muito sólido também. Mas sou um grande admirador. E ele, assim, mesmo de volta com o Black Eyed Peas, ele continua investindo na carreira solo. E é justamente esse o assunto agora, né, Fabi? E depois dele trabalhar com o J Balvin numa startup de influenciadores, eles resolveram, claro, fazer uma parceria musical. Não, não tem como. Você vai trabalhar com uma coisa que não tem a ver com música, né? Dois grandes músicos aí, enfim, numa coisa que é de influenciadores. Você vê, eles não se encontraram pra fazer uma música. Uhum. Aí terminou. Você acha? Pô, e aquela musiquinha lá que a gente falou na hora do almoço? Vamos fazer? Vamos. Enfim, é muito legal. Os dois estão lançando a faixa Let's Go, que é super animada e dançante. Maravilhosa. Não, se tem uma coisa que o Will.i.am sabe fazer é colocar todo mundo pra cima. E o J Balvin também é especialista nisso, né? E o clipe da música tem uma vibe de corrida com um carro futurista. É tudo muito moderno. Bom, é a cara do Will.i.am. Um tempo atrás o Black Eyed Peas fez, assim, um tempão atrás, né? Porque essa música é antiga. Você lembra daquele clipe com os robôs gigantes do Black Eyed Peas? Lembro. Então, ele adora essas coisas, né? Lembro. Então, bora dançar. Will.i.am e J Balvin aqui no podcast Nova Música. Ando sempre contento, mi gente contenta, la vibra en aumento. Tú eres la crema, el reglamento. Es que baile todo el mundo hasta la monja del convento. Ey, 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 esto lo prendemos. Ponte en el poco, mami, porque no te veo. Luce tu sexy jean, patin, tin, mamá, tu ran tan, que este party lo rompemos. Se prende el barrio a nivel mundial. Todo el mundo activo, latino, que es que. Yo brillo porque nace pa' brillar. Yo soy la luz, no me puedes apagar.
toalla, pego si la pego. Yo soy mío, estás en fuego. Prendan luces, no me despego. Ando haciendo el moonwalk por la disco Lego. Let's go, let's go, let's go. Bora de mais sofrência, sofrência com pagode, uma mistura boa, né? É, se é pra sofrer, vamos sofrer em vários estilos. Exatamente, dando continuidade aos lançamentos do audiovisual na vibe do Camisa 10 Rio de Janeiro, o trio Camisa 10, que é formado pelo Angelino, Erlon e Pichula, se prepara para lançar a já esperada junção do pagode com o sertanejo. Isso me interessa demais. Quem flerta muito bem com isso é o Felipe Araújo, né? É. É, se verdade. Você pensar, por exemplo, a Atrasadinha, que até uma parceria com o Ferrugem, é pagode, mas é sertanejo também. Sim. Então o Felipe Araújo faz com maestria. Tem uma parceria dele com o Jucinho, não? Tem também. Tem. Então, assim, isso é uma mistura que nos encanta demais. Dois dos estilos mais populares do Brasil, né? Uhum. Então, pra realizar tudo isso, eles chamaram a dupla Guilherme Benuto pra cantarem juntos, né? Um single inédito que tem um nome sugestivo, né, Fabi? Para que tá feio. Né? Às vezes se toca. Às vezes você, olha, é melhor. Deu. É. Deu. Chega. Você não tá percebendo, não? Eu tô aqui pra te avisar, tá bom? A música, composta por Pedro Tix, V. Pereira, Camila Moraes, Dom Vitor e Viana, traz uma pegada sertaneja no ritmo de pagode, como a gente já comentou aqui, né, Dieguinho? Sim, e o DVD, na vibe do K10 Rio de Janeiro, foi gravado em julho no Hotel Nacional, tá? Na capital fluminense, e teve participações aí do Dilcinho, MC Daniel, Gica e o Tiaguinho. Maravilhoso. Legal. Então vamos curtir essa parceria, essa junção do sertanejo com o pagode. Diego, para que tá feio. É, tá bom, obrigado por avisar, Fabi. Valeu. Camisa 10 e Guilherme Benuto. Para que sua cama tá vendo? Você me chama de vir aí na rua, lembra bem. Para que tá feio, para de fingimento. Para que sua cama tá vendo. Você prometeu, jurando amor e sentimento, contradizendo o que teu corpo tá fazendo. Para que tá feio, para de fingimento. Para que sua cama. Fabi, vamos lá. Olha só o que aconteceu. Os encontros inusitados da música. Junta aí nessa mistura a Pink, que é uma excelente cantora, performer, né? Faz aqueles shows maravilhosos. O Marshmallow, que é um dos maiores DJs da atualidade. Ele usa aquele capacete de Marshmallow e tudo. E pega um cara que tá aí no rock há anos e anos. Um dos grandes nomes do rock mundial, Sting. Que é um dos integrantes do Police. E junta os três numa música. O que será que vai... Coisa boa, com certeza. Eu nunca poderia imaginar Nem que esses eu. Três poderiam fazer algo juntos. Que encontro inusitado. E que maravilhoso, né? Que acontece, que aconteceu. Então, Pink, Sting e Marshmallow estão juntos. E eles mesmos reconhecem que foi um encontro inusitado. Mas que resultou em algo muito especial. Pois é, a Pink inclusive falou que ficou muito feliz em poder trabalhar com os artistas. Tanto pelo talento, né? Não. Com tanto talento e tão diferente dela assim, né? E ela afirmou que adora esse tipo de situação, sabe? Pessoas diferentes, se entendendo, se conectando e trocando experiências, né? Que às vezes de tão diferentes acabam enriquecendo os dois lados, claro, né? Claro, com certeza. Esse encontro resultou na música Dreaming, sonhando, né? Em inglês. Um nome propício. Exatamente. E esse é o primeiro lançamento do Sting esse ano. Já o Marshmello lança o álbum Sugar Pop dia 3 de novembro, logo aí, e só com parcerias latinas, viu? Legal demais. Bom, Dreaming faz parte do álbum Trust Fall Tour Deluxe Edition da Pink, que chega às plataformas dia 1º de dezembro. Aliás, um dia desses eu vi a Pink cantando com Alanis Morissette. Você viu isso? Vi, aí a Alanis apareceu de surpresa no então, show dela, né? Imagina. É muito legal, né? E você vê a Alanis, que também vem do rock. Uhum. A Alanis que já cantou a música do Sting. Sim. Então, assim, tá tudo conectado. Então, e vamos, que bom. Vamos curtir essa conexão aqui juntos. Vamos nos conectar. Dreaming, Pink, Sting e Marshmello aqui no podcast Nova Música. When it's said and done, I'll keep holding on. Even in silence, I can hear your voice through all of the noise. Yeah. We'll keep dreaming. Dreaming till the sun goes down. Yeah. We'll keep dancing.
agora a gente vai falar de um lançamento que agitou, está agitando aí, né, o mundo da música, as redes sociais, clipe, né, enfim, vamos começar. É, o negócio é complicado. Eita! É complicado. Essa música que tá tocando de fundo, Funk Rave, eu acho essa música incrível, assim, ela chega, te chacoalha e vai embora. É. Né? É bem isso. Anitta. É, tuitei e saí correndo, né? Anitta, maravilhosa, a gente tem mais uma amostra aí do próximo álbum dela, o Funk Generation. Ela acaba de lançar, hein, a música Mil Vezes, que fala sobre desentendimentos, términos e voltas no relacionamento, enfim. A música foi muito falada, como a Fabi tá dizendo aqui, nos últimos dias, por causa do clipe, né? Tem a participação do Davi. Eu creio que a pessoa chega a misturar espanhol com italiano, com português, eu acho que deve ser Davi. Resumindo, é o vocalista do Maneskin. Uhum. Pronto, né? É. Ele e Anitta protagonizam a Assim, cenas calientes, se você me entende. Se é que você já não viu, compreende. Né? Compreende. Porque tá tão falado esse clipe que assim, eu fui buscar pra ver também. Falei, entendi. A Anitta falou que eles não tiveram nada na vida real. Olha, mas são bons atores, viu? Vou falar que são bons atores. Ao contrário do que muitos estão falando por aí, né? A Anitta disse que eles combinaram, né? Combinam em cena, mas fora dela, são apenas bons amigos. É, então, eu vou acrescentar aqui uma informação que eu tava lendo na internet. Já tem gente dizendo sim que eles estão juntos, porque a Anitta desmanchou do cara lá, né? Do ator. Até foi meio conturbado lá, eles não estavam se entendendo, tá? Me fugiu o nome do ator agora, tá? Que ator até de uma série aí, do streaming do e tal. Elite. É... Não sei. É, enfim. E aí, a Anitta conheceu o Damiano no VMA, no Video Music Awards. Uh-huh. E foi aquele, sabe, aquela troca de olhares e tudo. Então, tem gente na internet que afirma sim que eles estão juntos. As cenas são bem reais, é isso, viu? Vou é falar, isso. Eles são... Vamos Você ver. Você assistiu? Eu vi. São bem reais, então, né? Então, vamos ver qual é o veredito. Bom, a ideia de chamá-lo foi da empresária da Anitta, Rebeca, por causa disso que eu acabei de falar, né? Tipo, eles viram lá... Elas viram lá o Damiano na festa pós-VMA, que sempre tem tudo, e resolveram chamar lá. E as duas não acharam que ele fosse aceitar, mas ele aceitou ali na hora, sabe? Tipo, é vero. É bobo, eu né? Vou. É bobo ele? Não é, né? Mil Vezes estará no aguardado álbum Funk Generation, que deve ser lançado por volta de março do ano que vem. Bom, o disco já tem as faixas Funk Rave, que, né, a gente tá ouvindo de fundo e a Fabi comentou aqui, Used to Be e Cassi Cassi. Então vamos curtir aí essa música, Mil Vezes. Anitta, fechando muito bem o podcast Nova Música dessa semana. Com um temperinho italiano. Podcast Rádio Disney. Nova música na sua rádio.